Foi um fim de semana bem português em Beaumont-sur-Oise. A Associação Franco-Portuguesa de Ercuí organizou na sala Léo Lagrange dois dias de muita animação. Primeiro, uma noite de fado com Teresa Carvalho, depois, um dia de festival e arraial folclórico com rusgas. A Lusopresse esteve presente na primeira noite em que a protagonista foi a fadista Teresa Carvalho. Apresentou-se a convite da associação organizadora e foi uma novidade para o público ali presente. Sim, foi através do Sr. Artur, ele convidou-me a fazer parte desta soirée. Eles têm um fim de semana repleto de atividades com a associação e amanhã, domingo, dia 30, vão ter também vários ranchos que vão passar no palco, animar toda a comunidade portuguesa e não só, aqui de Beaumont, e fazer uma soirée, e hoje uma soirée de fado que eu acho que podemos ver está há muitos aderentes. Portugueses e muitos franceses também. Não é a primeira vez que eu estou aqui nesta associação, acaba por ser quando lidamos com as crianças, temos que ir devagarinho. Então a primeira vamos fazer três partes apenas com três fados, uns fados mais tradicionais, uns fadões, aqueles fadões mesmo tradicionais, tristes, sentimentais, e depois a última parte as pessoas vão poder dançar, vão poder cantar, e aí eu acho que as pessoas, aí nessa última parte é que vamos saber o que é que as pessoas estão a achar desta soirée. Sobre os projetos futuros, Teresa Carvalho prefere deixar algum mistério no ar. Tenho muitos projetos na manga, eu acho que tu conheces alguns deles, mas como já te disse outra vez, eu prefiro não desvendar muito o projeto. Posso dizer que vai continuar a ser fado de uma forma mais estilada, de uma forma mais atual. Não tão fado tradicional como este que vocês estão habituados a ouvir, mas um fado mais atual. Talvez para cativar camadas mais jovens a virem a defenderem a nossa cultura, o nosso país. Para acompanhar o percurso da fadista, Teresa Carvalho deixou os contactos para mais informações. Sim, pode ir ao Facebook da Teresa com Z, Teresa Carvalho Fado. Lá vão encontrar várias publicações. Se às vezes tiverem uma dúvida ou porventuras, por exemplo, hoje eu só publiquei no próprio dia o evento, mas se tiverem dúvida, mandem uma mensagem privada no Messenger, que eu vou responder com todo carinho. Ou então também no Instagram, Teresa Carvalho 31, e vão também ter as informações atualizadas da Teresa Carvalho. A Associação Franco-Portuguesa de Ercuí conta com cerca de 100 associados. Após o período pandémico, têm conseguido retomar as atividades e atrair público aos seus eventos. O senhor é presidente desta associação há quantos anos? 18 anos. Há 18 anos. E como é que tem sido a evolução desta associação? Está boa. A gente começou pouco a pouco. Quantos associados é que tem a associação neste momento? Uns 100. 100 pessoas. 100 pessoas. E quantas festas é que organizam por ano? Temos feito agora 3, 4 festas por ano. E depois da Covid, as pessoas estão a aderir mais? Houve um tempo complicado, mas as pessoas tornaram a vir e já está tudo a seguir bem outra vez. E o senhor sentiu-se desanimado ou não nessa altura? Um bocado, porque as pessoas não podiam vir, não tinham para onde ir e, afim ao cabo, tudo torna a entrar em ordem e, francamente, é bom para a pessoa e para o ambiente, é bom. Para Jean-Michel Aparício, presidente da Câmara de Beaumont-sur-Oise, a comunidade portuguesa na região é bem representativa e muito apreciada. Alors, on a une grosse communauté portugaise, surtout sur la communauté de communes, qui représente 9 communes sur le secteur. Et elle est très appréciée et travaille très bien sur notre secteur. Pour ça que ce soir, nous accueillons une des associations portugaises qui organise un super chant de fado. Voilà. Il y a des associations ici portugaises, ou seulement une? Alors, sur Beaumont, il n'y en a pas. Sur Beaumont même, sur la commune, il n'y en a pas. Il y a mon adjointe au scolaire qui est portugaise et qui fait partie de l'association, alors que je ne me trompe pas, d'Ercuy, donc qui intervient aujourd'hui. Voilà. Mais il compte avec le soutien de Dieu Mère. Bien sûr, bien sûr. On soutient toutes les communautés, quelles qu'elles soient. Et j'ai un principe tout simple, c'est que si on mélange tous notre culture, on arrive à être plus riche à la fin.